Nobres está localizada na região médio-norte do estado de Mato Grosso. Possui aproximadamente 15 mil habitantes. Situada a cerca de 130 quilômetros da capital Cuiabá, ocupa uma posição estratégica em uma área de floresta de transição entre o Cerrado e a Floresta Amazônica, mais exatamente em uma área conhecida como Província Serrana, sendo considerada uma região de divisor de águas entre a Bacia Amazônica e Platina. O clima da região é equatorial, quente e úmido, com temperatura média anual de 24 graus, e tem o ecoturismo como uma das principais atividades econômicas.
Senhor.